Olá pessoal, como você pode ver, essa tela aí vai já estar finalizada, mas eu olhando aqui a referência, vi que necessita de algum retoque nessa parte aqui por trás do peixe, nessa vegetaçãozinha aqui. Eu espero que vocês gostem aí, compartilhe, deixe também o seu curtir aí, os seus comentários e se inscreva no canal. E retocar só com amarelo permanente e verde em vez. É só um retoquezinho, mas não necessita de luz. Eu verificando ele, vi que necessitava também retoque. Aqui eu mostro pra vocês. Aproximo aí. Que ela já terminou um bom tempo já. Tô aqui analisando. Às vezes a gente tem. Penso que já terminou, mas sempre fica faltando algum detalhe. Não sei se está dando para ver bem aí. Espero que você esteja vendo melhor. Espero que você esteja vendo bem aí. Uma questão de luz, pessoal, porque os outros personagens estão bacana. Peço também a vocês, se vocês gostaram, se inscrevam no canal aí, para que vocês possam estar acompanhando meu trabalho aí. Pessoal, é isso que eu acho que tá bom. Vou nessa parte da vegetação, que a outra parte tá toda finalizada. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí os seus comentários e se inscreva no canal. Valeu e até a próxima.